We were so bright, standing in the sunlight, never got burned. We were alright, had that easy kind of love, and I let it in for a moment. Felt like we were floating, baby, I swear. We were golden, it was easy, natural as breathing air. And when the sky went dark, you think I would have known before we let it get this far? I should have let you go. Não abriu o negócio que é mais foda. E aqui, ó, tô com elas. Aparece aí, velho. Tá bem foda. E daqui a pouco a gente vai gravar a gente descendo o grande aqui. Eu não vou gravar ninguém descendo, não. Você vai gravar sim. Porque, nossa, eu vou cagar muito, gente. Ai, pode ser nós dois, gente. E a Meriene, eu só vi ela uma vez, a Kenga, da Meriene. Pelo amor de Deus. Olha o tangente. Olha lá. Era uma criança, né? Eu nem aí, agora vai fazer isso. Tamo indo lá na cachoeira agora. Olha lá, seu tio. Olha. Meu irmão. Oi, irmão. Agora a gente tá lá, indo lá na cachoeira pegar e fazer o quê? Buscar os meninos. Buscar os meninos. Sai. Aqueles foguetários entraram lá pra frente e entraram aqui. É, bando de corno. Vamos procurar então. Bando de corno. Gente, se pá, eu vou entrar de calcinha mesmo de short. É, isso aí, Tainá, vamos. Cueca? Não, não vai entrar de calcinha, não. Pera aí, Gabriel. Ele tá gravando, gente. Gente, vamos. Se qualquer coisa der merda e o meu celular ficar aqui, você alguém tá achar, aqui, sabe muito bem o que tá acontecendo. Se a gente for assassinado aqui mesmo. Uma lacinha aí, vai que. Gabriel. Oi. Eu pelo vi. Amor de Deus. Caguei, eu gente. Tô atrás. Fogo no cu é esse? Aqui o King Kong, gente. Aí, ó, macaco, meu parente. Oi. Aí, ó, meu parente, gente. Tudo bom. Foca, diabo. Não, vamos. Vamos. Deixa o macaco aí. Eu vou andar na água também. Ah, porra. Espera aqui, a gente não vai lá. Toma aqui, ó. Vamos aqui mesmo, olha. Vamos. Calma. E os meninos? E os meninos? E os meninos a gente já procurou eles. Mentira que tá gelada. Cai aí. Demente. Vai mijar, né? Ai, Deus. Fala aí se não tá gelada. Não. Não! Tá bom, vamos logo. Não tem tempo pra ir. É mesmo. Nossa, velho. Não aguenta, não. Na cachoeira. Então, isso que eu te falei. Vocês não querem comer? Não, eu vou chegar lá e falar assim, ou vocês vão, ou vocês podem, ou vocês saem. Eu já bati minha cabeça nesse negócio. Eu quase bati. Olha isso aqui. Hã? Ai, meu pé! A qualidade melhorou porque eu mudei de celular, tô com a da Meriene. Legal! Ficou legal, né? Olha aqui. Bom, aí é que sai, na segunda cachoeira. Olha aquela que tem um negócio maior. Aquela que tem grade. Você desce que vai pra lá. Aí é a segunda cachoeira, que tá estragado. Não, mas se você quisesse ir lá na cachoeira, você deveria ter descido na boca da cobra. Eu falei pra você, você quer ir pra ali ou pra aqui? Eu falei ali porque você dava já na cachoeira. E demos na cachoeira. Demos pra caralho, hein? Nossa, na escola toda. Vou nem falar. Mas como que eles estão fumegando ali? Eu vou falar fumegando porque o povo. O povo não sabe, gente. Tem que ser family fam. Eles estão ali? Não sei, vamos procurar? Você for procurar? Ai, eu vou pelo vamos rio. Pra lá. Ai, vamos pelo rio, vamos pelo rio. Melhor.
tiver peixe, deixa os peixes, gente. Não encosta peixe. Ah, vai tomar no teu cu, Mirene. E se eu cair? Você cair, você caiu, Mirene, você não morre. Ai, bebê. Ai, meu peixe. Eu não tô vendo eles, não. Olá. Não. Não sei, vou saber. Você tá falando com a gente? Já falando com a gente. Ah, não. Você derruba o celular, Mirene, dentro d'água. Ai, meu Deus, tubarinha. Gabriel do céu, tá aqui o celular. Não, pode ficar tranquila, Mirene, que olha. Se eu cair aqui com o seu celular... Gente, eu quero muito... Olha, eu vou gravar tudo. Tô gravando porque se alguém cair, tá gravado. Já manda pro Faustão. Ganha um din-din. Já ganha um din-din, já. Mano do... Olha isso aqui, gente. Ai. Tanta pau. Meu Deus, eu vou ficar aqui. Vem, caralho. Ai, meu Deus. Mano. Ai, vem, Mirene. Vem, Mirene. Filha da puta. Jesus. Jesus, Jesus. Gente, você caiu com essa porra. Jesus. Jesus. Vem, Mirene. Vem, Mirene. Tá bom. Tô viva. Pronto. Vou descer aqui. Você vai descer aí? Vou tirar minha blusa. Você tem uma foto minha? Tiro. Se você cair aí, Mirene, céu. Gente, agora a gente tá indo lá no tobogão xadrez. Vai passar a Nathalie pra ela gravar pra gente. Isso aí. Daí a gente mostra pra vocês tudo no mínimo detalhe. A minha cara linda, Bela, porque eu tenho medo daquele negócio. Olha como é minhas orelhas. Eu fiquei tremendo, acho que uns 3 minutos. E olha que foi parar. Minha primeira vez, eu tava lá. Talvez eu vou atrás. É. Vou de costa. Vamos. Então espera aí que a gente já volta. Galera, estamos aqui na fila, agora, ó. E agora, daqui a pouco a gente vai descer e vai gravar tudinho pra vocês. É a Nathalie. Ó, vem aqui. Vai ser essa é a daqui, Nathalie, ó. Meninas. Ó, você grava e dá risada, viu? Você... Dá pra cara, pelo amor de Deus. Fica que tá legal. Vai ser maravilhoso. É, vai ser ótimo. Gente, vai ser ótimo. Esse homem acabou de comer. Vamos o quê? Descer de costa, de frente. Costa. Então vai ser de costa. E eu vou primeiro pra mim tomar no meu cu e quebrar meu pescoço aí. Parece uma galinha morta, assim, ó. Então, né? Então espera aí, aguarda. Did you turn it up? Better did you bring it back? Tell her, did you turn it up? Better did you bring it back? Tell her, did you turn it up? Better did you bring it back? Tell them play that shit again. Tell them that you like that line. Did you turn it up? Better did you bring it back? Tell her, did you turn it up? Better did you bring it back? Tell her, did you turn it up? Better did you bring it back? Tell them play that shit again. Tell them turn up the bass. Did you turn it up? Better did you bring it back? Tell her, did you turn it up? Better did you bring it back? E olha, nem um pouco queimado que você fala. Olha isso aqui, gente. Jesus amado. Não quero nem ver amanhã, gente. Pelo amor do Senhor. Olha isso daqui.
Olha. Puta que pariu. Tô todo ardendo. Olha. Se eu não tô o verdadeiro pimentão. Mas é isso. Valeu. E é nóis, gente. Esse foi o vlog. Fica com as fotos. Fica com os vídeos aí que eu fiz. E um beijo. Até o próximo vlog. Get the PS and turn up the sound.